saber. Pois é, e como eu vou saber também? Tem como eu saber? Tô querendo fazer xixi, eu não sei se vai demorar. Acho que a minha abraço foi rapidinho, né? Chegando. O que, pai? O Pocho Real, tá aqui também pertinho, 17 km. Acho que é. 90 bem. De lá pra cá é mais perto. Ele voltou pra trás, parece. Fica mais perto de uma avançada ali no meio. Você viu? Tá vindo sendo a faixa da. Cara não, não era esse aí não, que tava ali dentro do mato. Tava vendo. Parece que tava tentando subir, tava conseguindo e tava dando ré. E ela tava parecendo um Dodge Cobra, tudo parece. Essa aqui. A cerca tá em choque. Ai, do seco. Será que eu entro lá pra dentro? Não? Para, moça. Tá bem com a Ana? Hã?
deve já no carro. Fecha a porta não, tá? O meu também tá só areia. Vou limpar lá. Oxi, o vento começou a embaçar. Frio. Choveu aqui, né? Umidade. Ai, ai. É escuro, né? É que eu andava, parecia que vocês estavam vendo. Eu tava vendo pra cá. Por isso que eu fui lá pra dentro. Que eu ia pra cá pensar. O povo vai me ver lá da rodovia. Colocar a cerveja.